Olá para você que está aqui na Pocket River Aqua, o seu canal de aquapaisagismo. E hoje vamos para mais um React. Você que curte tanto esse quadro, hoje teremos mais um aquário, dessa vez do amigo... Suporte. Suporte? É, porque no e-mail dele o nome veio como Suporte Suporte. E o e-mail é wi1406, sei lá o que, @hotmail.com. Talvez não seja o Will, alguma coisa assim, porque é W-I e o número, né? Pode ser Will, William. É bom. É o I alguma coisa, né? Vai que o nome dele não é o I, vai que é a inicial da empresa, vai pode que... Pode ser um e-mail de empresa, só que é @hotmail, né? Então, ai, nunca saberemos, a não ser, ele pode comentar aí. Ele é o meu aquário, meu nome é João, sei lá. Vamos chamar o nosso amigo suporte de Wi. Wi, nosso pronto. Amigo Wi. Então vamos lá, gente. Vamos fazer um react do nosso amigo Wi. Vamos lá. Primeiramente, senhor Wi, parabéns pela sua montagem. Eu estou gostando muito de tudo que eu estou vendo. E principalmente quero te parabenizar pela fotografia. O ângulo está exato. O que eu quero dizer com isso? O Wi se preocupou aqui, Guilherme, em tirar uma foto bem frontal, que aparece a superfície da água, que aparece o fundo do aquário, o display, no caso, do aquário. Mas vamos lá, vamos falar do aquário do Wi. Se você gosta desses vídeos de React, já deixa aqui uma curtida e comenta. Comenta aí pra gente, fala assim, Kleber, eu tô gostado, tenho achado legal, eu não concordo com as suas dicas, eu concordo com as suas dicas, quero que você avalie o meu, muito obrigado, muito... Sei lá, faz o canal movimentar, deixa os seus comentários aí. Vamos lá então, Gui. Bom, pra você, Guilherme, tem alguma coisa que já te salta aos olhos quando você bate o olho nesse aquário? Olha, a qualidade das plantas, né, estão bem vivas, assim, bem bonitas, essas rochas, essas duas rochas no meio também, achei ela bem bonita. São dragonstones, né? Não. Não são dragonstones? Não, mas eu já falo sobre isso. Mas é comum, é normal. Eu entendo você confundir com as dragons. E é isso, né? E os equipamentos bem escondidinhos ali, apesar dessa mangueirinha branca na frente ali, né? Já começou a avaliação, viu, gente? O Guilherme está fazendo, continua aqui. Mangueirinha branca. Dá uma quebrada ali na paisagem, né? Uma paisagem super bonita, depois de uma mangueira branca ali. As outras coisas estão bem escondidas lá atrás, né? Tem um negócio preto com uma pontinha vermelha lá no canto direito. Bem lá no canto, uma torrezinha que eu não sei exatamente o que é. Vou mostrar. E uma... Mas você diz no meio ou no canto direito? No canto direito, com um negócio vermelhinho em cima ali. E no meio tem uma mangueira preta. Porque é legal, o legal... Né, que eu vejo é que ela é preta com fundo preto. Então dá uma disfarçada. Apesar de estar no meio, né? Verdade. Mas a paisagem tá bem bonita. Realmente. Ah, uma coisa eu acho, né? Posso estar falando uma besteira aqui, mas parece que o carpete tá meio alto. Não sei, uma rodada, ou talvez pela foto, não sei dizer. O que dá pra perceber é que ele vai subindo pro fundo, né? Aham. Tem uma coisa que você sempre fala, que na frente tá mais baixo e esse efeito de... que vai subindo, então nitidamente o fundo tá mais alto do que a frente, o que é uma coisa bem legal. Acho que é isso. Tá vendo, rapaziada? É isso aí, muito obrigado, até a próxima. Muito bom, Guilherme, é isso aí mesmo, você já tá começando a perceber, tem uma série de percepções. Gente, quando for mandar foto pra cá, pensa em foto de concurso mesmo, que a galera já vai treinando. Então, Guilherme, aquela pecinha, uma torre com pininho vermelho é o termostato. Uhum. E aquilo está aparecendo. De fato, não precisava ter a mangueirinha aparecendo. Podia ter tirado a mangueirinha. Pra foto, né? Só pra tira foto. Pra foto, depois bota de volta. Depois bota de volta. O filtro desliga e tira esse inflow, esse outflow, e pronto. Aí eu falo assim, ah, mas eu queria que a superfície ficasse tremidinha. Porque às vezes o cara quer que a água saia. Mas sabe como é que a gente faz pra água ficar tremidinha quando tira a foto sem ter uma correnteza? Pega um secador de cabelo ou um cooler e coloca o vento ali, ó. Pede para a esposa segurar, para a filha, para o filho segurar, para a mãe, enfim. E aí fotografa de frente. Como você está na empresa suporte, você poderia pedir para o estagiário segurar o secador de cabelo e fazer a foto frontal, daria o mesmo efeito, fica bonito realmente e não teria equipamento. Eu fico pensando se o pessoal não tem mandado as fotos para cá com os equipamentos, justamente para você ver qual é o equipamento e avaliar também, ah, esse equipamento é bom, se não é bom,
Poderia ser, mas lembra que o canal é de aquapaisagismo e a gente está avaliando exclusivamente o paisagismo. Uhum. Isso é uma coisa que você falou importante, interessante, assim, se o paisagismo está bom, as plantas estão saudáveis, os peixes também, é porque o equipamento está dando certo, a manutenção uhum. está dando certo, tá? Se eu for falar para você do substrato, da fertilização, meu, eu vou falar para você usar Pox River, usa fertilizante Pox River. Aqui eu vou falar de outra marca, né? Fala Pox River, né? Esse cara que provavelmente tá fertilizando Pox River, só que não, sei lá. Mas certamente se estiver, tá aí o resultado, né? Enfim. Mas vamos falar agora também, Gui. Você citou as Dragon Stones e eu uhum. disse que não eram. Uhum. Está ficando cada vez mais comum no mercado a Honeycomb. Essa aqui são rochas Honeycombs. Uhum. Que lembram a Dragonstone, primeiro por causa da cor. Segundo, porque também é uma pedra com muitas ranhuras, com muitos buracos, com muita textura. A diferença da Honey e da Dragonstone é que a Dragonstone ela é uma pedra argilosa e tem uma densidade maior do que a Honeycomb, que é uma pedra pouco densa. Você pega uma pedra de mesmo tamanho e você vai perceber que ela é leve. Ela lembra uma... Por que Honeycomb? Porque ela de fato lembra uma colmeia de abelha na textura, se você olhar Sim. de pertinho. Ela é cheia de furinhos e ela parece ser feita de placas. Eu não entendo muito de geologia, mas é uma pedra muito porosa. Inclusive, seria uma pedra muito recomendada, por exemplo, para fazer paludários, porque vai capilarizar muito bem a água, tá? Porque é uma pedra esponjosa, vamos dizer assim. Sim. Tá? E para esse tipo de rocha, plantas como Anúbias, como Cryptocorine, vão adesivar mais fácil. Tanto que, do lado esquerdo, ele está aqui com algumas Anúbias coladas nas rochas, tá? E olha a saúde dessas Anúbias. Uma característica que eu vejo aqui, Wi, é que você poderia ter usado somente a Nana Petit. Porque é uma... tem o tamanho do aquário aí, Guilherme? Não tem. Ah. Ele não mandou muitas informações. Mas eu vou chutar. Eu vou chutar pelo tamanho da fauna. Ele parece estar usando, por exemplo, o neon verde. Parece que tem o cardinal também comum, mas está pequenininho. Tem ali no canto esquerdo da foto, tem uma molinésia dessas mais comuns, meio dálmata, só que laranjada e preta. Tem um ramirese aqui, talvez o ramirese entregue um pouquinho mais. Eu diria que esse aquário tem no máximo uns 60 litros, no máximo, tá? Por dois motivos. Uma é, o paisagismo não entrega o tamanho, porque parece que é menor até. Eu chutei para mais pelo tamanho dos peixes que ele está usando. Essa molinésia e esse ramirese não devem ser pequenininhos. Mas eu curti de olhar a foto e ter que jogar para mais, porque eu tenho a sensação de que, na verdade, ele é menor. Isso é aquapaisagismo. Sim. É esse efeito ilusionista de fazer com que algo grande, né, pareça ser maior do que ele verdadeiramente é. Então é um aquário que aparenta uns 60, 70 litros, mas eu acho que tem no máximo 60, talvez não tenha menos que isso, tá? Então, qualidade das plantas. As Rotalas HRA, que são aquelas vermelhas que estão lá atrás, estão magnificamente bonitas. Saudáveis, com a coloração intensa. E tem um peeling rolando ali, né? Exato. Só dá pra ver no reflexo da luz várias bolhas, né? Tanto nela quanto nessa da frente aqui, que tá bem na frente dela, verde, bem comprida. Que é uma espécie de bacopa. Aliás, ele tá usando, parece que, duas espécies de bacopas diferentes. Não sei quais são, mas a sensação que eu tenho é que a bacopa da esquerda, que é maior, é a caroliniana. E a da direita eu não saberia dizer qual. Mas muito provavelmente também é uma bacopa. Então moitas densas e realmente rolando peeling aqui. Tá muito legal isso. O peeling é um sinal de que o aquário, pode ser um sinal de que o aquário tá bem, só que nem sempre. Uhum. Nem sempre peeling. Vou fazer um vídeo sobre peeling, Guilherme. Legal. Tá, pra Pox River aí. Acho que não tem um vídeo sobre esse assunto. Semana que vem, então, pode ter. Podemos. Esse aí, na semana que vem, sai um de peeling. De peeling. Que dia você tá vendo esse vídeo, mas... Provavelmente o próximo depois desse seja o de peeling. Se não for o próximo, porque são dois vídeos por semana, pula um e o próximo. Isso, mas vem um vídeo de peeling por aí, tá bom? O peeling, ele é muito legal, mas pra foto de aquapaisagismo, principalmente se é pra concurso, ela já não é tão interessante.
Porque a ideia da paisagem é a gente imitar a natureza, e na natureza não tem bolha. É. A natureza não tem bolha. E mais, se esse peeling começa a soltar muitas bolhas na coluna d'água, isso dá ruído na foto. Então a foto vai ficar cheia de bolhazinhas, e você perde a cristalinidade da água na hora da foto, porque tá cheio de bolha. Então é um efeito bonito, principalmente para vídeo, mas para foto, uma coisa que você pode fazer para tirar esse peeling para fazer a foto é usar um pincelzinho. Pega um pincelzinho. Para as bolhas, elas vão subir. Elas vão subir e pronto, né? Agora a gente tem uma situação bastante interessante, que você observou as plantinhas que talvez estivessem altas no substrato. É, que eu falei do carpete, se talvez precisasse de uma poda ou não sei, né? Pois é. Eu tenho a sensação que ele usou, provavelmente, a Monte Carlo. Ele pode ter usado a Calitri, que é uma planta parente e que lembra, que é muito parecida. Mas eu tenho a sensação de que é a Monte Carlo. E aí, se é a Monte Carlo, aí duas observações. Um, esse aquário é menor ainda do que eu achei, o que é interessante, porque é sinal que o paisagismo todo está dando uma boa ilusão, me enganou mesmo, tá? Mas a Monte Carlo tem a folha ligeiramente maior do que a Calitri SP. Então a observação 2 é que a Monte Carlo talvez não tivesse sido a melhor escolha para essa montagem. Eu ficaria com a Calitri SP mesmo. Porque a Calitri SP, quando você faz uma poda caprichada, ela pode ficar com as folhas do tamanho da cuba, que é uma folha pequenininha. E você não vai saber diferenciar qual que é cuba, qual que é calítrica, de tanto pequena que ela pode ficar. A cuba não precisa nem de poda, a não ser para eliminar, porque ela não fica menor ao podar. Mas a calítrica, ela tem essa característica. Eu acho que é uma Monte Carlo, não está tão grosso, tá? Mas pelo fato de ser uma planta com um porte um pouquinho mais robusto, ela dá essa sensação de que o carpete está alto, mas veja que nem está compactado, não tem tanta planta, não tem tanta densidade de planta assim. E mesmo assim, parece que está alto o carpete. Por isso que eu suspeito que seja a Monte Carlo. O que eu recomendaria para você, meu caro Wii? Eu recomendaria para você trocar a Monte Carlo, caso seja, pela Calitri SP, esperar ela crescer, se estabelecer no aquário, e fazer uma poda para ela ficar com folhas menores. E aí você vai ter essa sensação de não termos certeza qual que é uma, qual que é outra, tá? Por que eu digo que pode ser a Monte Carlo também? Porque aparece a Staurogyne entre as pedras. E a Staurogyne é uma planta que aqui parece que está bem podada, ela está no tamanho diminuto, mas é uma planta maior, de porte maior. E ela está parecendo que não está tão grande quanto as Monte Carlo, se é que é a Monte Carlo, tá? Se é que é. E eu consigo comparar também a Monte Carlo com a Marsileia angustifolia, que aparece aqui em alguns pedaços verde, bonita, e outros lugares amareladinho, mostrando que ou estava na hora de podar, ou está faltando potássio, pelo menos para elas, alguma deficiência nutricional, ou já é uma planta velha. E é uma planta que ela deveria ser maiorzinha do que a Calitri SP, caso a Calitri SP esteja bem podada. Então tá confuso isso, não dá para ter certeza nem do tamanho do aquário, né? Enfim, tem uma série de observações para fazer aqui. Inclusive lá atrás, a moita da Bacopa, eu particularmente não acho que seja uma planta que faça uma moita densa. Ao contrário dessa outra Bacopa que ele usou ali do lado direito, que é uma Bacopa que é mais intensa nas questões de volume de planta. Okay? E aí eu vi que ele não optou por não ter uma prainha ali, ele resolveu fazer carpete e tá ok, tá tudo bem, né? Eu acho que valeria a pena, mas eu acho que tá joia. Uma coisa que precisa é um formato mais interessante nas moitas, porque perceba, na foto, Guilherme, aparecem os reflexos tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, dá pra ver? Sim. Esse reflexo dá um sentimento de continuidade da... Sim, parece que é maior do que realmente é. Né? Tá, exatamente, parece que ele é maior. E é legal porque, assim, como ele tá com uma moita de bacopa ali, densa,
E aí aparece o reflexo da vermelha aqui, parece uma pontinha da Altala HRA, que é vermelha. No meio de dois verdes, assim. No meio de dois verdes. Esse efeito ficou muito bonito. Sim. Então, se ele compactar melhor, porque assim, a moita das plantas tá com muita ponta solta, assim. Compacta mais, deixa mais juntinho tudo, que você consegue conferir, inclusive, camadas na tesoura, fazendo poda, para parecer que ele é mais profundo ainda. Como é que você vai fazer isso? Ao fazer a poda, desenha a moita no formato que você quer, meio arredondado, replanta as ponteiras, e quando atingir uma quantidade boa de densidade de planta, de volume, você consegue fazer um desenho. Pega a tesoura num ângulo de 45 graus e desenha uma linha no meio da moita. E aí você vai, em vez de ter uma camada só, você vai ter duas camadas. E isso dá uma sensação, uma ilusão de que o aquário é maior ainda do que ele realmente é. Tá? Então, tá meio desorganizado essas moitas, elas só estão ali, simplesmente assim. Olha, eu vou refazer meu comentário do tamanho, Guilherme. Eu tô achando, porque assim, ó, realmente é um ramirez pequeno, eu suspeito. Mas tem um peixinho ali no fundo, que é um Otocincus affinis, bem no meio das duas rochas, que é um limpa-vidro. Ah, sim. E esse peixe, ele provavelmente já é adulto, e ele tá maior que o ramirez. Então eu tô achando que essa foto aqui é de um aquário de 40 litros. Mas ele parece maior, tá? Talvez seja uma parte de 40 litros, digo isso em função desse peixe. Então é incrível, o cara conseguiu conferir um tamanho, enfim, passou uma ilusão, ele tá no caminho certo. Sim. Ele tá no caminho certo. Bom, é isso, não tenho mais muito a acrescentar no aquário dele não, vamos arrumar essas moitas, diminuir o tamanho aqui das pinatipidas e ele vai ter uma... Eu trocaria a bacopa do lado esquerdo, eu colocaria outra rotala, uma nanjinshan, ou ainda uma Hemianthus micranthemoides. Daria um impacto, daria uma cor verde, uma moita muito boa, que é uma planta que faz moita, e ficaria um aspecto bem legal. Vamos lá, Guilherme, o que você achou desse aquário? Eu achei um aquário muito bonito mesmo. As plantas formam uma paisagem, né, de fato, conversam ali com a rocha e tal. Eu gosto quando tem prainha, mas aí é uma coisa muito particular minha, né? Eu gosto também quando tem um caminhozinho, forma um caminho entre, tem algo na direita, algo na esquerda, e no meio forma um vale, né? E aí tem um caminhozinho. Mas eu gosto bastante quando esse caminhozinho é de areia, né? A impressão que me dá, tipo assim, na questão da natureza, um caminho cheio de mato, ou é porque é uma mata não explorada. Não explorada, nem animais tem ali, porque animais abrem trilha. Ou se for tipo um jardim, alguma coisa assim, é um aspecto de não cuidado. E daí a planta vai tomando conta, ninguém vai lá cuidar, a planta vai tomando conta. Quando tem um caminho no meio, passa um ar de mais, né? Tem movimento ali, é um caminho que passa pessoas, passa animais, sei lá. Então eu gostaria mais. Então a minha nota seria 8,5. Uau, notão, e eu acho que merecido. Uhum. Eu acho que o Wii fez um ótimo trabalho de foto, o Wii fez um ótimo trabalho de saúde das plantas, falta melhorar a poda, falta compactar. Eu não colocaria aquela núbia nana ali, porque a nana tá grande, eu usaria só a Petit, daria um aspecto melhor. E outra coisa, Guilherme, apesar de você ter dado uma nota e meio, de 8,5, eu ainda tiraria um pouquinho mais, porque eu acho que seria mais legal, mais interessante, se um lado de rocha, de hardscape, tivesse mais forte do que o outro. Tá muito parecido, inclusive a altura das plantas. Tá meio simétrico, apesar das cores diferentes. De um lado é verde, do outro é vermelho. Mas tá na mesma altura. E tudo na natureza que é muito simétrico, a não ser os animais, que podem ser simétricos, nós somos pseudo-simétricos, uhum, né? Não passa a sensação de naturalidade. Ele poderia ter deixado o lado direito, que é o lado mais vermelho, com essa moita linda aqui dessa bacopa, que eu não sei qual é mais forte, o hardscape mais alto, e do lado esquerdo mais fraco. Ou ao contrário, afinal de contas as anúbias ali estão com força, a nana tem uma folha maior, então se ele tivesse deixado mais hardscape ali e a moita mais alta, e feito um triângulo positivo e o triângulo negativo sem nada, né, teria passado conferiria um aspecto muito mais natural. Mas o Wii está aí de parabéns, a nota aí do Guilherme é de 8,5. Deixo aqui para você
o desafio de fazer essas mudanças e mandar pra gente a foto com o seu aquário transformado pra gente ver como ficou. Se você gostou, por favor, deixa o seu like, deixa aí o seu comentário e a gente se encontra no próximo vídeo. Algum recadinho pra galera, Gui? Não, só que o e-mail tá nos comentários aí pra quem quiser mandar outros aquários. Na descrição. Isso, na descrição. Então na descrição do vídeo estão os e-mails. Valeu, galera. Um grande abraço. Fui. Carro do som. Ele vai passar aqui agora. Se ele passar, ele pode filmar. Ele tá aqui, né? Tá passando o carro do peixe. Garanto que é peixe morto, Guilherme. Não dá pra gente colocar aqui nos aquários. Aí, ó.